Oi meninos e meninas, tudo bem com vocês? Então hoje eu vou ensinar a costura do casaco. Então o casaco tá aqui, eu já costurei, né? Fiz de moletom flanelado, coloquei o viezinho de acabamento dentro, não precisa colocar, o moletom você pode costurar aí todo na máquina doméstica e não precisa de acabamento nenhum, porque o moletom não desfia, mas eu coloquei só para ensinar vocês a um acabamento diferente, né? Não que seja necessário você fazer assim. Pode costurar inteirinho no overlock, pode fazer com outros tecidos. Vocês podem usar, por exemplo, eu usei moletom flanelado. Você pode usar soft, que são dois tipos de malha, moletom e soft. Pode usar tecido plano, você pode usar tweed, lã xadrez, você pode usar lã batida, gabardine, então tem uma infinidade de tecidos que você pode usar. Aqui nos comentários eu vou deixar o link de dois moldes de casaco sobretudo. Um com o ombro deslocado, que é esse aqui, que o ombro tá caído, né? E o outro que é com a modelagem tradicional e unissex. Tanto esse quanto o outro modelo são unissexes, ou seja, serve tanto para homem como para mulher. Dá para você usar a modelagem para fazer o mesmo. Por quê? Porque ele só vai à medida de busto, não vai à medida de quadril, nem cintura, não é acinturado. É um casaco para você colocar por cima de tudo, né? Um casaco bem prático, né? Que eu fiz até para mim, com o meu tamanho, né? Que é 48, para eu usar, né? Assim, o meu bate-no-quara, ou seja, esfriou, você coloca por cima da roupa e tá feito. Então vamos lá para a costura. A costura não é difícil, né? Já tem o molde, o vídeo anterior a esse. Eu ensino a colocar margem de costura e a cortar. E nesse vídeo é a costura completa, tá? Do começo até o fim. Então vamos lá fazer o nosso casaco. Vamos comigo. Então, meninos e meninas, uma outra coisa importante é entretelar algumas partes do blazer. Como ele é um moletom, e ele é um moletom flaneladinho, um moletom mais grossinho, se você não quiser entretelar, não precisa. Mas o que acontece se você não entretelar o revel, por exemplo, a aba do bolso e a gola? Costuma enrolar, sabe? Dá uma enroladinha, o caimento não fica uma Brastemp, mas fica. Em lã batida, que é uma lã mais grossa, até não precisa entretelar, porque a lã batida já é grossa por si só, tá? E se você for usar pelúcia, seja a pelúcia que for, né, castouro, etc., também não há tanta necessidade de entretelar, porque a pelúcia ela já enrola mesmo, já é o objetivo dela ser uma coisa mais fofinha, tá? Eu vou entretelar o meu, porque eu não quero nada enrolando depois, né, e vai dar uma firmeza melhor. Eu optei por essa entretela de malha, né? Não é uma entretela fácil de você encontrar em todos os armarinhos, mas vende pela internet. Ah, precisa ser entretela de malha porque o meu casaco é de moletom? Não, pode ser de algodão, aquele mais fininho, a entretela mais fina que você encontrar, tá? Porque o moletom já é mais grossinho. Se você for fazer com uma outra malha, tipo, vou fazer em neoprene, aí tem que ser malha entretela de malha mesmo, tá? Como eu falei, não é uma obrigatoriedade, vai dar um caimento melhor, mas não é obrigatório você entretelar as partes. Então, a entretela de malha, o difícil dela é só você saber qual é o lado que vai colar e qual é o lado que não é. Porque essa daqui eu tive que testar, ó. Eu tive que colocar na malha e ir testando, por quê? E mesmo assim eu tive que testar peça por peça. Então, aqui, o que eu fiz? Eu peguei um pedacinho. Esse pequenininho aqui, colou aqui, então eu tenho que virar a entretela, certo? Então, eu já cortei, aí é só eu fazer isso aqui. É o ferro sem o vapor, tá? Você põe na parte sem o vapor, porque o vapor não deixa colar, né? Ele vai umedecer a sua entretela e vai demorar para colar e você não vai conseguir um bom resultado. Então, é só simplesmente isso. Ó, na entretela de malha, não dá para você ficar com o ferro muito parado. É melhor você ir mexendo, porque senão ele gruda, ele sai do lugar, então é melhor ser assim. Mas não é como se estivesse passando roupa, é devagarzinho, tá? É assim, ó. Vai pra lá, você vem pra cá, vai pra lá, vem pra cá. E você vai entretelando, né? Vai vindo aqui devagarzinho, vai dando umas mexidinhas. Quando você vê que tá querendo colar, porque malha, né? Esse meu ferro é muito antigo, ele tem mais de 20 anos. Foi quando eu casei, então ele tem 24 anos, faz 24 anos que eu casei. Então, sempre eu falo, eu tenho que comprar um ferro novo melhor. E hoje em dia, tem ferros muito bons para costura, né? Porque antigamente você punha lá e depois você tinha que pôr o mata-borrão, que é a placa de madeira que você colocava aqui para dar uma esfriada, um choque de temperatura, para vincar aquela costura, quando você ia vincar em tecido, vamos supor, um linho, ou fazer uma calça vincada. Hoje tem ferros tão bons que nem precisa mais daqueles recursos, né? Que seria a pedra ou a madeira. Hoje os ferros são muito bons. Então você tem ferros que ele é tão bom e ele tem uma pressão tão boa e um calor tão adequado que ele já vinca as peças, sem necessidade de mata-borrão, né? Aquelas placas de madeira que você punha assim por cima, que os alfaiates antigamente usavam. Não só os alfaiates, a costura também. Minha mãe tinha um que ela usava. E ela usava ferro a brasa. Nossa, eu sou do tempo do ferro a brasa, para vocês verem como eu sou velha, né? Porque quando eu era criança, a minha mãe passava roupa no ferro a brasa. Tinha fogão de lenha e o ferro era a brasa. E eu lembro de ter que a minha função era limpar o ferro. Ou trem ruim que era. Nossa, cada vez que a minha mãe passava roupa, esferava o ferro esfriar e tinha que limpar, lavar, tirar todo aquele carvão que ficava ali, né? Limpar direitinho. Ainda bem que isso mudou, né, gente? Por isso que eu acho que a gente hoje em dia é mais gordinho, né? Porque antigamente tudo era mais pesado, né? Aquele ferro pesado para passar, e você tinha que limpar o ferro. Você ia lavar roupa, era na mão, né? Muito assim, passar roupa para lá e para cá. Hoje as pessoas nem passam roupa mais. A maioria das pessoas nem passam roupa. Compram tecidos sintéticos para não precisar passar. Então, por isso que eu acho que as mulheres de antigamente faziam muito exercício. Por isso que a cintura era mais fina, né? Fazia muito isso assim, virando para lá e para cá. E isso era um bom exercício para manter a cintura fina. Então, ó, é mais tempo, tá? Do que eu fiz isso. Seria, vamos supor, se eu fizer aqui, ó, até 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, é assim. De 10 em 10 segundos em cada parte. Então, o que que eu vou entretelar? Ó, eu entretelei a gola, o revel das costas, os bolsos, se eu achar eles aqui. Tá aqui embaixo. Entretelei. Os bolsos não, só a aba do bolso, de um lado só, que vai por fora. Por quê? Porque se eu não entretelar, na hora eu vou costurar uma na outra, vou desvirar, ela tende a ficar assim, sabe? Enrolando. E a entretela segura ela pra baixo. Né? Que é a outra parte da gola. O revel, ó, já tá entretelado. Os revés, né? Revel entretelado. Uma outra coisa que eu vou fazer aqui, que eu falei até pra vocês que eu ia fazer, é colocar viés colorido nas pontas de acabamento. Precisa no moletom? Não. No moletom você não precisa fazer acabamento nenhum. Eu vou costurar ele todo na máquina doméstica, tá? Eu vou fazer esse casaco na máquina doméstica, costurar o moletom. Eu poderia simplesmente passar a costura aqui e deixar essa borda, porque o moletom não desfia, né? Então, em malha geralmente ela não desfia. Então, em malha, você não faz acabamento, você não dá aquela bordinha. Mas como eu quero ensinar vocês a fazer um debruzinho, né? Que é um acabamento com debrum, um acabamento com viés, assim, ó. Debrum não, né? Que debrum é diferente. Acabamento com viés. Eu tô colocando, é um viés comum, tô usando vermelho. Eu adoro vermelho. Um viés comum, esse viés comprado de algodão. O que que acontece? Deixa eu ver um aqui, ó. Quando você prega, ele ondula. Aí você fala assim, nossa, vai ficar feio o meu casaco. Aí você pega o ferro no vapor, ó, já põe no vapor. E você, ó, passa. Só joga assim, não é passar, né? Vou ter que passar tudo, não. Ó, um vaporzinho de leve. Eu nem tô encostando direito ali, ó. Não precisa nem encostar no moletom, ó. Só assim, ó, já acertou a cola do viés, aquela goma do viés, ela cede e ela acompanha, tá? Então, quando você for pôr viés, tá ondulando, ó. Tira a onda, certo? Onde eu vou colocar viés? Ó, vou mostrar aqui pra vocês, fiz até um desenho. Presta atenção, deem print, né? Eu vou colocar viés na lateral da frente, na lateral das costas, nos ombros, na outra, na borda de fora do revel, no acabamento das costas, do revel das costas e dos dois lados da manga. Aí você vai falar assim, aí a barra, e por que isso aqui na frente não? Porque essa frente aqui eu vou pregar aqui e vou desvirar, né? Então não vai aparecer, não preciso pôr viés onde não vai aparecer. Esse viés é só um enfeite, na realidade, que nem precisava dele. Depois, quando eu pregar tudo isso daqui, quando eu dobrar, aí depois que eu costurar essa com essa, né? E a costurar a manga, tudo, aí eu vou fazer, pôr o viés na barra, dobrar e fazer a barra. A gola... Ó, prestem atenção na gola. Eu vou costurar a parte superior da gola, tá? Vou costurar a lateral, a parte superior. A parte de baixo eu não vou costurar, porque eu vou encaixar ela nessa parte. Isso aqui tudo é importante. Se vocês quiserem tirar um print, eu vou pôr ele no meu blog, quando eu, embaixo do vídeo, eu coloco esse esqueminha do viés, tá bom? É, eu ponho pra vocês, não custa nada. Eu deixar o desenho lá. Então, vamos lá. Já entretelamos, agora eu vou... Ah, o viés, como é que eu faço? Ó, na manga, eu não pus o viés até o fim. Ó, eu pus o viés daqui, deixei aqui, ó, um espaço. Por quê? Porque depois isso daqui vai ser costurado aqui, né? Vai ser costurado. Eu não preciso de viés aqui me atrapalhando, deixando mais grosso. Aí eu vou dobrar, ó. Aí eu vou... Aqui vai ser dobrado, né? Então, não tem necessidade de eu carregar o viés até lá na ponta. Ah, mas eu posso, e se eu esquecer e pôr lá? Não tem problema nenhum, só tô falando que não há necessidade, tá? Então, como é que eu faço com o viés, medir o viés? Eu até deixei aqui, que isso aqui eu vou ensinar. Eu vou ensinar vocês a pregar o viés, que parece uma bobagem, né? Você fala assim, ah, mas é uma besteirinha, né? Precisa ensinar a pregar viés? Mas tem a técnica certa. O viés tem o lado certo, tá? Eu já cortei, facilita isso. Se você ficar deixando o rolo e pregando o rolo, é aquele rolo pra lá e pra cá, eu já cortei. Então, eu simplesmente pus aqui e eu já ponho um alfinete aonde eu vou pôr, ó. Cortei o ombro, eu pus 1 centímetro a mais, é melhor sobrar do que faltar, ó. E já pus aqui. A mesma coisa aqui, ó. Eu já medi, já cortei o meu viés e já pus o alfinete pra prender ele aqui. O resto, tudo eu já coloquei. Porque eu também não preciso, né, pregar, vocês ficarem perdendo tempo vendo um vídeo ou pregando viés né, só costurando viés. Então, eu agora, a segunda parte, a primeira parte, que foi o vídeo anterior a esse. Eu ensinei a colocar margem no casaco, no molde, a cortar, né, que foi muito importante aquela aula. Agora, né, nesse bloco, eu coloquei o... entretelei. E vou pregar o viés e já costura. Eu vou pôr tudo num vídeo só, porque senão depois vocês perdem o vídeo, não acha, né? Aí fica lá brigando comigo. Ah, cadê o resto do vídeo? Cadê o outro? Meus vídeos, eles são todos numerados. Se você tem um número lá, um número anterior é o vídeo anterior e um número posterior é o posterior. Aqui, ó. Falta eu passar o ferro aqui. Então, vamos pra costura. Então, meninas, vamos lá pregar o viés. Olha, eu vou pregar o viés no revel das costas, que é curvo, para vocês entenderem o curvo. Depois eu prego no reto também. Viés, ó, vocês vão prestar atenção. Quando você compra o viés, essa parte, ele tem um lado, uma bordinha mais larga do que outra. Então, por exemplo, ó, essa bordinha é mais larga do que essa. Essa estreita vai por cima e essa por baixo. Então, você pega, dobra, sempre presta atenção nisso, tá? Todo viés, ele tem a dobra da parte de baixo maior do que a de cima. Aí, você faz isso daqui. Olha, você pode simplesmente... Ah, eu quero... você pode costurar em volta tudo, depois desvirar, depois dobrar e fazer isso. Mas não precisa, por quê? Por isso que o viés tem a parte de baixo, a dobra maior, e a de cima menor, que é pra você já pregar direto. Que quando você faz isso daqui, ó, e passa a costura, você já consegue pegar a parte de baixo também, entendeu? Por isso que ele tem essa diferença. Então, é muito importante você verificar isso. Finca a agulha lá, né, no seu viés, segura as duas linhas. Primeiro tem que ligar a máquina, né? Tá ligada. Então, eu venho aqui, seguro a linha, dou um retrocessozinho. E venho vindo, ó, e vou dobrando o viés, ó, vou fazendo isso aqui, sem esticar o viés, não estica. E vou passando a costura por cima dele, ó, vou dobrando, encaixando. Por isso que eu não pus margem de costura no meu revel atrás, porque eu ia, né, fazer esse acabamento. O acabamento de viés não é uma coisa assim difícil de fazer, tá vendo? E olha que eu tô pregando ele num moletom que é flanelado e é mais grosso, e eu tô usando um revel de 1,25 de largura, porque o revel assim, você tem o de 1 centímetro e você tem o de 1,5 e você tem o de 2, né? No Brasil é mais comum você achar, estou falando Brasil, mas assim, os revés feitos no Brasil é mais comum você achar o de 1,25, que seria de 1 centímetro, esse 25 é por causa da dobra, tá? Mas se você medir ele, se eu medir ele aqui, vai ter 1,25, mas na realidade ele é chamado viés de 1 centímetro. E tem 1 centímetro, é sempre ele aberto assim, daqui até aqui, 1 centímetro. E tem o de 2 centímetros e o de 1,5, tá? A maioria das fábricas brasileiras ou produz o de 1 ou produz o de 2. É mais difícil achar. Quando você vê que deu uma encavaladinha pra você, né, não ter problema, você levanta o pé calcador e vai pregando. Vai simplesmente, olha, eu tô só simplesmente, ó, dobrando aqui e encaixando. E vai acompanhando. Então, ah, pregar viés em lugar curvo é difícil. Não, não é. Então, agora, né, o que que eu vou fazer? Eu vou, ó, embabadou. Ah, ficou assim bem embabadado. Agora eu pego o ferro, o vapor do ferro, coloco aqui, ele vai acertar e pronto, acabou, né? Tá pronto aqui. É basicamente isso. Deixa eu pregar mais um aqui, que é o das costas, né? Eu vou mostrar a mesma coisa numa linha reta, que é um detalhezinho, né? Ó, viés, parte de aqui, ó, maior, parte de baixo, menor. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que pregar a parte menor, né? Então, eu vou virar o sentido contrário. Oi, desculpa. De forma que eu consiga pôr a parte menor por cima e a parte maior por baixo, tá? Eu não quero costurar, né? Como eu tô costurando tudo pelo direito, eu não quero costurar aqui pelo avesso. Então, é só eu virar a minha peça, eu virei. E eu consigo fazer, né, costurar pelo direito aqui. Posso costurar pelo avesso? Pode. A ordem dos fatores não altera o produto, tá? É só para vocês visualizarem melhor, e porque eu já comecei tudo de um sentido só, eu sou meio metódica, né? Eu quero fazer sempre tudo igualzinho, se eu fiz de um jeito, né? Não quero mudar na peça. E agora é só ir costurando, ó, e dobrando, mesma coisa, parte menor por cima, parte maior por baixo, isso garante que o seu revel, se você quiser um revel maior, de 1,5 ou de 2, fica até mais fácil você pregar e fica bem bonito também. Mas como eu já tinha esse, eu não tava querendo comprar, né? Porque senão eu teria comprado o de 1,5 ou 2 centímetros, pra ficar mais larguinho, né? Ainda mais que é um casacão, né? E esse é um revelzinho, esse é um viezinho pequeno, mas eu já tinha esse, eu não vou ficar aqui, né? Se eu já tenho... Ai, a tesoura foi pra lá, ó. Ficou assim, ó, pra vocês verem. Pega aqui, ó, e pega a costura de baixo. Por isso que é importante a parte maior estar pra baixo e a parte menor por cima. O que faz... Ah, eu vou pregar assim, sempre sai, fica do lado, não consegue pegar a costura. É porque você coloca o viés no sentido trocado, né? Ó, costurei aqui, ó, pegou aqui, tá vendo? Pega direitinho a costura, ó. Isso é importante, tá? Agora, vamos à montagem do... Eu vou ter que trocar linha, porque aqui eu pus linha vermelha por causa do viés. E agora eu vou pôr a linha cinza, né? Linha cinza comum, linha 100% poliéster, tá? Nunca misturado com algodão, 100% poliéster. E vamos costurar o nosso casaco. Vamos terminar. Ai, tô falando demais. Então, meninas, olha, agora eu vou marcar o revel. É sempre importante você marcar o revel depois. Aí eu faço assim, você coloca aqui, ó. Costas, frente, emendamos o ombro, certo? Aqui o revel das costas, direito com direito, e agora eu vou, né, aqui ó, direito com direito, o revel da frente, aqui, e o revel das costas aqui, né, que eu vou emendar lá, né, eu vou emendar, primeiro eu vou emendar aqui, vou encaixar a gola, e depois a gente faz o restante, que é importante você marcar aqui o ombro, pra você coincidir essa costura com a costura do revel, tá? Dos ombros. Então, primeiro eu coloco aqui, ó, aqui costura. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar, vou até passar com caneta, que aí vocês vão enxergar, ó. Marquei a costura, costura com costura. Pego esse aqui, do lado de cá, e marco, ó, costura com costura. Aí eu venho com o meu revelzinho, encaixo ele ali, encaixo ele aqui, ó. Encaixo, encaixo e faço o mesmo do lado de cá, ó. Dobro ele aqui na costura, ó. Costura, dobro ele aqui e já passo, vou passar. Você pode passar giz de alfaiate, né? Eu tô passando caneta que aí vocês enxergam. Faço o mesmo do lado de cá. Costura com a costura. Eu quero que coincida com a costura do meu ombro. Então, e o decote certinho aqui, ó. Decote certinho, ó, ó. Decote tem que estar certinho aqui, ó. Aí agora eu marco, né, ó. Eu venho com o alfinete ou alinhavando. Eu pego, ó, coincido, tá vendo? Finco o alfinete aqui na minha marcação, finco aqui, ó. Tá certinho. Mesma coisa aqui, ó. Tá certinho. Aí eu faço isso aqui, vou colocar 2 alfinetinhos. Que aí eu garanto que a costura vai coincidir certinho, um não vai ficar maior do que o outro, ó, marcado e marcado. Faço o mesmo desse lado, ó. Só que, só fazer assim a dobra, ó, coincidir aqui, eu sei que tá coincidindo aqui, ó. Esse aqui, ó, eu sei que tem que coincidir aqui. Aqui. Coincidiu aqui, coincidiu aqui. Agora, eu coloco o alfinete e vou costurar, tá? Costurando isso daqui, aí a gente vem encaixar a gola. Vamos lá. Vamos por etapas, né? Vocês estão vendo que tá tudo por etapas. Agora, né, é só colocar aqui, segura as linhas, dá o todo processo. Quando você vê que tá chegando aqui, mesmo você tendo alfinetado, mesmo você tem, olha do lado de lá o risco que você tem feito. Ó, aqui o risco, você fez o risco aqui, vê se tá coincidindo, você pode segurar com o próprio alfinete aqui, ó. Opa, coincidindo. Pra não correr risco de sair torto, porque o risco que você fez aqui tem que coincidir com o que você fez aqui, né? Isso ajuda a ficar tudo certinho. Fizemos isso, né? Fizemos isso, depois é abrir as costurinhas aqui, que eu vou abrir tudo, né? O que você pode aqui, ó, tá vendo? Né? Ó, pra não ficar assim, ó, uma técnicazinha. Que ele vai ficar solto, essa parte do revel. Eu vou passar uma costurinha pra segurar essas duas partes, uma pra lá e outra pra cá. Isso é importante, tá? Sempre as linhas pra lá pra não embolar. Eu vou passar bem pertinho aqui, ó. Vou dar um retrocesso. Isso faz com que eu seguro as costuras. Uma coisinha boba, uma coisinha facinha de fazer, né? Uma coisinha que é um detalhezinho, mas já faz uma diferencinha, né? Não embola depois. Ó, eu já segurei aqui, ó. Tá vendo? Faço o mesmo do lado de cá, ó. Passo. Eu vou passar do lado contrário para vocês enxergarem, ó. Tá vendo? Abro as duas costuras. Se você tá fazendo no overlock, vai fazer tudo fechado, lógico que você não vai precisar fazer isso. É só quando a gente vai costurar. Deixa eu jogar aqui. Aí. Já segurei, ó. Tá vendo? Aqui já vai pregar na gola mesmo, não tem problema. É coisas assim, são pequenos detalhezinhos de costura que garante não te dá dor de cabeça depois, tá vendo? Já fica tudo abertinho. Agora vamos montar a gola. Olha, a gola. A gola é importante o seguinte, ó. Você tem que pegar direito com direito, certo? É importante prestar muita atenção. Por quê? Porque você corre o risco de costurar ao contrário e depois ela não se encaixar, né? Então sempre é bom você ver direitinho o teu molde, ver direitinho o sentido, escrever no molde aonde é... aonde é o decote, aonde é a parte superior da gola, porque agora nós vamos costurar aqui, ó, a parte superior da gola e deixar a parte do decote sem costurar, tá? Então, colocou uns alfinetinhos, só pra dar uma seguradinha aqui, né? Só pra dar uma seguradinha, e eu vou costurar aqui assim, ó. assim e assim, tá? Não, como eu falei pra vocês, preste bem atenção, segura as linhas, como sempre, né? Cheguei aqui, eu não vou virando automaticamente, eu chego e viro, por quê? Aqui tem que ter ponta, né? É a ponta da sua gola. Cheguei aqui, que eu vi margem, viro. Costurado. O que eu faço aqui agora? Eu vou dar uns piques assim, abrindo, nesse canto e nesse outro. Só isso. Deixa essa parte aqui aberta, que essa parte vai ser encaixada no decote. Por que os piques? Ó, porque aí na hora que virar eles encaixam um ao lado do outro, não encavala um ao lado do outro, não fica um sobre o outro, ó. Fica a pontinha bonitinha, ó. Ele dobra, quando você dobra ele, ó, tá vendo? Ele encosta no outro sem encavalar, aí não fica grosso. Pronto. Se você quiser, você pode agora pespontar, né? Pespontar em volta. Ou seja, você pespontando em volta... facilita, digamos assim, ah, eu quero já pespontar, aí ela já sai pespontada. Isso se você for pespontar o teu casaco inteiro, tá? Aí agora você já pode aqui pespontar, eu não vou pespontar não. Pode pespontar depois dele todo pronto? Pode também. O que eu vou fazer aqui é dar uma alinhavada, deixa eu usar, eu não uso aqui. Eu tenho uma linha de alinhavo, gente, essa linha eu nunca vi no Brasil, tá? É de algodão, é uma linha própria para alinhavo, esse eu ganhei de uma moça... se não me engano, ela me mandou da Ilha da Madeira. Bem no começo, assim, olha, gente, se você tá aí assistindo, se você ainda é minha seguidora, fala aí, ó, fui eu que te enviei, porque eu perdi o... Eu costumo anotar, sabe? Porque são muitas pessoas, né? Então, eu costumo anotar, só que, vamos... numa mudança que eu fiz, eu perdi um caderno que eu tinha anotado, assim, quem me deu isso, quem me deu aquilo, quem era essa aluna, quem fez isso, quem fez aquilo... eu perdi. Então, se você foi a que me enviou essa linha, né? Era uma portuguesa, se não me engano, da Ilha da Madeira, mas eu não tenho certeza. Essa linha de alinhavo, escreve aí nos comentários. Fui eu que te enviei, porque no Brasil não tem essa linha, eu adoro essa linha. Não, mas não tô pedindo mais não, tá? Eu ainda tenho bastante. O que você me enviou foi suficiente, né? Até hoje eu tenho, ainda tenho 2 retroses ainda sem... como é que fala? Sem abrir, né? É só pra você explicar mais sobre... Você fala assim, ó, aqui, né, aqui em Portugal ou aqui na Ilha da Madeira nós temos essa linha própria para alinhavo, a gente compra nos armarinhos, explica um pouco sobre... Porque... não que você não possa, agora falando pro restante das alunas, não que você não possa alinhavar com qualquer linha, lógico. Sabe aqueles restinhos que fica no retroço? Ah, sobrou aquele restinho, a minha mãe sempre guardou para poder alinhavar, né? E eu sempre usei durante esses restinhos de linha. Aí quando eu ganhei, eu gostei tanto dessa linha aqui, porque ela é fácil de tirar, sabe? Ó, se alinhava a sua gola, você vai assim, ah, mas por que você está doida e tá alinhavando a gola? É pra ficar melhor pra costurar, sabe? Não correr o risco dela fazer isso aqui assim, ó. A costura ficar fora do lugar, né? Se você for pespontar, você já pesponta, né? Ó, vou deixar aqui solto. Tá ali a nossa gola alinhavadinha. Vamos fazer outra parte, emendar os revés, aí eu vou encaixar ela na gola, tá bom? Vamos lá, vamos por partes. Então, agora vamos encaixar a nossa gola, né? Aqui, encaixar a nossa gola e encaixar o revel ao mesmo tempo, tá? Eu vou alinhavar, já até peguei aqui. Cadê você, querida? Ai, eu já perdi, saiu... Ai, eu sou um desastre, fica assim. Pra lá, eu vou medir pra achar o centro do meu decote. Eu meço aqui, ó, com a fita métrica inteira aqui. Aí deu aqui, né, deu 24, deu 12. Aí eu pego aqui 12, eu sei que aqui é o centro das minhas costas. Eu sempre faço assim, alfinete duplo. Vou marcar o centro da minha gola. Simplesmente eu vou dobrar ela aqui, ó. Dobrei. Aonde tá a dobra é o centro, certo? encaixo um com o outro, tiro esse alfinete, tiro de baixo, e eu vou pregar minha gola fazendo isso aqui, ó, né? Isso aqui, até lá. Então, como que eu vou fazer? Eu vou começar daqui pra lá e depois de cá pra cá, tá? Como que eu vou fazer isso aqui? Eu vou alinhavar. Deixa eu pegar aqui um alinhavinho. Pegar esse aqui. Minha linha de alinhavo. E eu simplesmente, eu vou pegar bem na bordinha aqui, porque eu não vou, bem na bordinha, onde eu não vou passar costura, tá? Eu só vou pegar aqui nessa bordinha, que depois nós vamos alinhavar de novo. Porque esse tecido é muito grosso. Ah, posso só alfinetar? Pode, gente. Aí você vai encaixando aqui, ó. Você vai encaixando, ó. Sem esticar o tecido, que nós estamos usando uma malha, né? Sem esticar nada, sem esticar o decote. Aqui é onde é a costura do ombro, ó. Abro, né? Lembra que eu quero fazer a costura. Deixa eu fazer aqui assim. Aqui eu quero bem bonitinho aqui, pra eu não... Pra deixar bem abertinho. E vem aqui, gente, só isso aqui. Ó. Calma que a gente não terminou, tá? Isso aqui é só medida provisória, como se fala. Porque ainda a gente tem que encaixar o revel aqui. Mas eu faço questão de mostrar assim. Você fala assim, ai, mas é muito trabalhoso, não quero fazer. Gente, tudo na vida é trabalhoso, né? Viver é trabalhoso. Viver não é fácil pra ninguém. O que que eu aconselho você se você tem preguiça? Porque tem gente, né, às vezes você fica com preguiça de costurar alguma coisa. Pensa que eu também não tive preguiça de fazer algumas peças. Também tive. Então, o que que você faz? Um dia, você tira, você faz um molde. Ah, e aí, agora eu vou ter que cortar? Se tá com preguiça, se tá achando que vai ficar cansativo, melhor fazer no dia seguinte. Porque a razão, se você for fazer no mesmo dia, você corre o risco de estar cansada e sair tudo torto, cortar as peças ao contrário. É uma coisa que você tem que prestar atenção, ó. Faz o mesmo lá de cá. Então, você pega um dia, você faz um molde. Se você não estiver bem animadinha, você corta naquele dia. No outro dia, você costura as peças. Presta bem atenção, ó, como é que fala? Entretela e costura as peças. Eu vou virar ao contrário, tá? Porque eu não sou canhota. Então, deixa eu virar aqui ao contrário. No outro dia, você pega, entretela as peças e faz as costuras miúdas, né? Ah, cansei. Aí você pega, né? Vai lá assistir tua televisão. Aí você errou um pouquinho. Ah, tive que desmanchar. Errei. Quando você começa a desmanchar muito, você fala assim, ah, errei de novo. Ah, errei de novo. Ah, errei de novo. Tá na hora de você dar um tempo naquela costura, parar, vai lá tomar teu café, vai assistir um pouco de televisão, vai ver um TikTok da vida, qualquer coisa que você queira. Não muito TikTok, porque é ruim pro cérebro, tá? Faz outra coisa, aí você vem, olha de novo aquela peça, olha de novo as peças, veja direitinho como é que você junta essas peças, faz, vai por etapas. Você fala assim, ó, se você um dia você faz o molde, o outro dia você corta. No outro dia você entretela e junta as peças miúdas. No outro você finaliza. Você leva 4 dias, 3, 4 dias pra fazer, né? Mas você não vai levar o dia inteiro, você vai levar 3 manhãs ou 3 tardes, né? O que que são 4 dias pra fazer uma peça? Uma peça que vai ficar, né, um casaco desse, gente, dura uma eternidade. Você vai ter ele aí por 30 anos. Se você usar um tecido bonzinho, é uma coisa que é uma peça clássica. Você escolhe uma cor clássica, você vai ter isso daqui pro resto da tua vida. Praticamente. Ó. Trabalhoso? Um pouquinho só, essa parte aqui. Aí eu não acho mais trabalhoso. Primeiro, o blazer que eu fiz foi uma das primeiras costuras que eu resolvi fazer pra mim. E eu esqueci de entretelar, e esqueci de pôr ombreira, numa época que só se usava assim, né, ombreira. Ó, tá assim, certo? Tá assim. Aqui é o direito. Hoje eu tô falando muito, né? Vocês devem estar achando, ai, ela tá tão chatinha hoje. Então vamos lá. Agora eu venho, ó, aqui costas. Deixa eu enrolar aqui a parte pra vocês entenderem. Costas. Frente direita, frente esquerda, certo? Agora eu vou encaixar o meu revel aqui. Metade do revel das costas, marco aqui, ó. Posso marcar com caneta mesmo. Não preciso pôr alfinete, ó. Marquei. Agora eu vou encaixar. Direito com direito. Encaixei, lembra que tinha um alfinete aqui, ó, ó. Encaixei. Encaixa aqui aonde eram as costuras, lembra? Costura com costura, ó. Costura com costura, ó. Encaixo. Costura do ombro. Esse aqui eu tenho que prestar bem atenção para não costurar virado tudo para um lado só, porque eu tô abrindo as costuras. Costura com costura. Ai, fiquei meu... Eu vivo me furando com alfinete, né? Vocês já perceberam isso, que eu sou desastrada. Aí, quando eu furo meu dedo com alfinete, eu sou diabética. Aí eu vou lá, aproveito que já tá furado mesmo, vou fazer o teste de diabética. Eu tenho um aparelhinho, né? Ah, já que furei, vou aproveitar esse sangue que tá saindo e fazer o teste de diabetes. Ó, agora aqui, ó, eu posso alinhavar de novo. Vocês estão entendendo o que eu tô fazendo aqui? O revel, ó, a gola vai ficar entre o revel e a parte do casaco. Aqui é costas, ó. Lembra que a gente já tinha emendado pelos ombros? Direito, esquerdo da frente, revel também, ó. Encaixei lá, né? Encaixei aqui, aqui. Eu posso simplesmente, eu posso alinhavar tudo isso aqui de novo, né? Posso alinhavar tudo de novo, ou só alfinetar, porque eu já, a gola já tá bem segura aqui, ó, né? Ó, deu uma rebarbinha aqui, ó. Deixa eu ver se isso aqui tá certo. Acertando aqui. Certinho. Ah, sabia que não podia estar faltando. Agora eu vou alinhavar um pouquinho mais longe, da onde eu vou passar a costura. Vou alinhavar um pouquinho maior, assim. Aqui a gola tem que ficar certinho. Aqui a gola. Se quiser alinhar, pôr tudo em alfinete, põe. Mas, ó, eu vou fazer um... sabe o que é alinhavo desigual? Alinhavo desigual é isso, ó. Pra cima e pra baixo. Por quê? Porque aqui é uma curva. A curva do decote. Da gola. Então, eu vou pôr... Ó, fazendo um zigue-zaguezinho. Pois é só costurar. Aí costurou isso aqui, gente. O resto agora é só acabamento. Que é fazer barra, pregar a manga. Eu tô usando modelagem plana para fazer um moletom. Que é o que eu coloquei no site, é o molde que eu pus no site, esse aqui. E a manga, ela vai dar uma embebida, ou seja, vai sobrar, a cabeça da manga vai estar um pouquinho maior do que a parte da cava, e eu vou embeber, ou seja, eu vou ensinar, né? Não precisa se preocupar assim, o que é embeber, que eu já vou ensinar quando chegar a manga. Se você vai fazer no moletom e não quiser embeber, não precisa. Você pode diminuir a sua manga de forma que não precise embeber, tá? Aqui eu nem vou mais, aqui ó, porque aqui eu já começo a costurar. Vou deixar só até aqui. Vou alinhar, se eu tirar esses alfinetes. Ó, tirado. Tá alinhavado, ó. Aí a gente vai costurar. E a gola vai sair pra fora, certo? Né? Vai ficar legal esse casaco aqui. Vamos lá pra outra parte. Vamos por partes. Então, vamos lá costurar. Primeiro eu vou costurar a gola, depois eu venho as laterais. Eu não vou começar de baixo pra cima e vir tudo de uma vez, não, porque corre o risco de torcer o tecido, de não ficar legal. Então eu vou primeiro aquele lugar que eu alinhavei, depois a gente faz o restante, tá? Aí eu vou, cadê? Eu pego esse aqui, essa ponta. Aqui na ponta da gola, eu garanto que ela esteja no lugar. Mesmo eu alinhar a ponta, ela pode sair do lugar, ó. Onde eu encontrei com a gola, eu vou dar um retrocesso pra ficar bem firme, né? E venho. Aqui tá bem grosso, porque eu, além do meu moletom ser flanelado... Mas por isso que eu alinhavei duas vezes. Alinhavei a gola, depois eu alinhavei o redeão, que tá bem grosso. Veja se aqui não tem dobra. Sempre dá uma olhada embaixo, né? Bom dessa marca é que ela aguenta bastante camada, esses tecidos, porque aqui tem bastante camada e ainda por cima é flanelado. Ó, tá vendo? Aqui é a ponta da gola, ó. Tá vendo como que ela deu uma descida? Então, ó, por isso que é bom você olhar sempre, olha, ó, puxar aqui a pontinha dessa gola, porque eu não quero que fique, né? Aqui, ó, mesmo alinhavando, ela ainda deu... Cheguei do retrocesso, para não correr risco de descosturar ali, né? Aqui eu já vou até fazer isso aqui, ó. Soltar esse ponto. Fiz isso. Vamos lá. Agora eu vou tirar os meus alinhavos. O bom dessa linha, ó, que ela é fácil de tirar, por isso que eu falei pra vocês. É uma linha própria, ó. Oxi, vamos lá. Tiro, aí eu vou tirar isso aqui também. Uai, cadê a... Isso aqui vem na máquina. Tirar, gente, só tirar. Tirou, né? Tirou, tirou. Depois eu tiro, porque senão vocês ficam aqui vendo eu só tirar. Então, ó, ficou pregada, né? Ó. Tá vendo? Olha que beleza, que espetáculo que ficou, ó, encaixadinho, tá vendo? Ó, certinho, ó, viu? Como, quando ela é redonda assim, é mais fácil de encaixar quando ela vem assim e reto. Reto e reto. Quando ela tem aquele bico aqui, ela tem que dar pique, é mais complicado. Tem um outro blazer que eu fiz, ele forrado, tem ele aí, todo forrado, com bolso embutido, com tudo que tem direito de ser difícil, né? E, inclusive, com a gola em pique. Ainda com pence aqui nessa gola, que é aquele pra, né, bem alfaiataria mesmo. Vocês assistam que eu ensino a pregar a gola com ponta aqui, ó. Essa daqui é aquela gola, né, arredondada. Pronto, fiz isso, ó. Agora é simples, agora é que eu venho aqui, ó. Agora é que eu vou terminar o meu revel. Agora eu venho com a costura, ó. Agora eu viro, a gola tá lá, né? Revel da frente, centro da frente. Agora é que eu vou vir com a costura aqui, ó. Certo? Então, vamos lá. Vamos pra essa parte agora. Deixa eu pegar do lado que tá... a entretela, vocês enxergam melhor a costura. Ó, ficou assim, né? Tá no avesso. Ficou assim. Agora eu venho aqui e vou encerrar aqui. Vem a minha máquina, tá dando pra enxergar. Linha pra lá. Encaixei. Encaixa as costuras, se quiser alinhavar aqui também alinhava, se quiser pôr alfinete põe, mas é linha reta, então vamos que vamos, né? Esse casaco vai ser meu bate no quara no inverno, porque ele é moletom, é bem esportivo, é sobretudo, posso estar com qualquer roupa por baixo, só jogar ele por cima. É bom você ter um casacão, sabe? Você joga por cima. Vamos supor que você tá com uma blusinha que não é lá essas coisas, você joga ele por cima, né? Ele cobre tudo. Vamos continuar aqui, peraí, só... Cheguei aqui na barra, ó, cheguei na barra, vocês lembram que a barra tava desigual? Lembra que a gente fez isso daqui e aqui eu aumentei? Porque isso daqui ó, vai ser a barra assim. Agora eu vou virar o meu revel, certo? E eu vou vir costurando só o revel, porque eu vou desvirar ele. Deixo assim, né? Calma que a gente ainda vai terminar, fazer a barra, tudo direitinho. Fiz isso aqui, tá assim, né? Faço o pique que nós vamos desvirar aqui. Lembra aqui? Por isso que é bom, ó, você vai com a costura até lá, vai com a costura até pra cima, aí você pega, corta o quadradinho sem cortar a costura que você fez, ó. Né? A gente costurou de cima pra baixo, costurou de cá até cá, cortou o biquinho. Agora aqui, né? É só, lembra que falei? Dobra e desvira. Ele fica um ao lado do outro, né? Ó, já tá dando forma. Ó. Já deu forma, né? Tá dando não, já deu. O nosso casaco. A nossa gola. Né? Nós vamos ver, eu vou mostrar todos os detalhes. E lá na barra, dobro, cantinho, desviro. Ficou a barra, estão conseguindo enxergar? Ficou assim, certo? Ficou assim. Agora aqui, isso daqui vai, né? Fazer isso aqui. Eu ainda não costurei a lateral, né? Falta a lateral. Olha como que vai ficar bonito. Ainda não costurei a lateral, porque vou pregar a manga, como eu falei pra vocês, eu vou pregar a manga nele inteiro, com ele aberto, tá? No caso desse. Agora aqui eu faço a mesma coisa que eu fiz do lado de lá. Simplesmente eu vou juntar... Vou juntar, né? Minha gola tá aqui e vim aqui, né? Pregando o revel no centro da frente. Então, meninos e meninas, eu já tinha gravado a pregando a manga, né? Então, mas aí eu resolvi assim, poxa, não apareceu direito, não ficou legal. Então, eu resolvi gravar de novo e eu desmanchei a lateral e desmanchei a manga aqui pra eu poder gravar a aula de novo. Então, é o seguinte, eu vou pregar essa manga com ela aberta, ou seja, com a lateral aberta, como eu já tinha falado pra vocês. Essa manga, né, como ela é caída, ela não pode estar maior do que a sua cava. Por quê? Porque ela não é de embeber, porque você não embebe uma manga que ela é caída, você só embebe quando ela é no ombro, tá? Então, o centro da manga tá aqui, eu tenho que alinhar aqui, né, colocar, eu vou colocar alfinetes, que é bem fácil pregar. Aqui, eu vou alterar aqui. Quer dizer, alterar não, vou contornando aqui, de forma que dê aqui, tá vendo? Vai dar aqui certinho. Eu pego e alfineto. Faço o mesmo do lado de cá, venho vindo. Aqui assim. Aqui certinho. Certinho, tá certo, tá certo, tá Tá certo? Certinho, ó. Ela tem que coincidir certinho, tá? Se der alguma diferencinha, você corrige, mas ela tem que coincidir aqui com a sua cava, tá? Porque ela não pode embeber, né? Como eu falei, por ela ser de ombro caído. No molde que tá lá no site, eu fiz uma alteraçãozinha, tá? Eu corrigi umas medidas e também eu coloquei... Eu tinha colocado medida do busto, o tamanho do busto, que servia o casaco, só do tamanho 64 em diante, faltou dos anteriores. Eu coloquei, daí agora eu coloquei de todos os outros. E eu mudei um pouco a manga, eu abaixei um pouco a cabeça, porque eu fiz esse daqui, né, coloquei no meu corpo, eu achei que a cabeça estava meio alta, então eu resolvi reduzir a altura da cabeça e refiz as medidas da cabeça da manga, tá, e da largura, então vocês dão uma verificadinha lá, no molde da manga. Se vocês já tiraram o molde da manga, dê uma conferidinha com o molde do blazer, dê uma conferidinha com o site, que eu fiz essas alterações para ficar com caimento melhor. Aí aqui agora é só costurar, certo? Aí já tá aqui. Deixa eu ligar a máquina, né? Não tá ligada. Segura lá. Vou tirando os alfinetes. Vou contornando. Não tem segredo pregar a manga. Aqui eu tenho que coincidir, sempre verificar se a costura tá aberta, no caso que eu fiz aberta. Se você fez fechada, você só tem que coincidir o mesmo lado que vai ficar no decote. Se é virado tudo para as costas, tem que estar virado para as costas também o ombro, as costuras do seu ombro, tá? Tem que prestar atenção para não ficar torcido. Ó, coincidiu, casou direitinho. Tem um outro modelo no site que é sem ser de ombro caído, né? Mas ele tem uma pence, ele é um modelo assim de trench coat, mas... ele tem aquele corte mais alfaiataria. Eu vou colocar um outro com o ombro no lugar, tá? E vou colocar esse outro com o ombro no lugar, eu vou colocar ele de um jeito mais simples possível e um unissex, ou seja, você pode fazer tanto para homem como para mulher, tá? E aí você opta, eu vou colocar depois embaixo aqui nos comentários o link para esse molde também, que aí você pode fazer, ele é todo igual a esse, o que vai mudar é o ombro e a manga, e que você pode fazer tanto para homem como para mulher, o que você vai mudar depois, assim, os botões, a posição dos botões é a mesma, né, igual eu ensinei aqui nesse vídeo, é a mesma coisa, a diferença é que ao invés de você fazer a casa virado com a tampa virada para um lado, você faz para o outro, se você quiser ter o lado feminino, o lado masculino. Mas hoje em dia a moda é sui generis, ou seja, o que é moda sui generis, ou sem gênero, né? Como é o unissex, tá? É a mesma coisa de unissex, só mudar o nome. Porque a moda sem gênero sempre existiu, gente. Camiseta, abrigo, blusa de moletom, é tudo sem gênero. É feminino e masculino, né? Então não existe assim, por exemplo, não é uma coisa nova. Nossa, agora estão pensando em roupas que atinge, que sirva para os dois sexos ao mesmo tempo, né? Ou para qualquer tipo de pessoa, né? Para qualquer tipo de... Opa, desculpa. Mas isso não é novo, né? Isso sempre existiu, só mudou de nome. Então agora aqui, ó, antes de fechar, eu vou pregar o viés. O que é esse viés? Ele é diferente. A forma de pregar, ele não é a mesma. Por que razão? E por causa dessa, de eu ter refeito a minha manga, ó, eu não tenho mais viés que dê a minha manga inteira, ó. Vai faltar um pedacinho. Eu acho que eu vou ter que desmanchar em algum lugar aí e colocar aqui. Ou eu coloco de outra cor, mas vai ficar muito feio. O viés aqui agora, nós não vamos pregar esse viés assim... vestindo. Por quê? Porque tem duas costuras aqui e ele, talvez aqui, não, por causa das curvas, ele vai ficar mais difícil de pregar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pregar ele a parte mais estreita sempre, virando aqui, contorno e depois eu passo a costura do outro lado, tá? É isso que nós vamos fazer agora. Vou pregar em outra cor aqui, o meu viés vai ser o rosa, que é o mais próximo que eu tenho do vermelho, mas para explicar para vocês aqui, né? Mas quando você vai fazer bonitinho assim, você vai bastante viés, tá? Vai quase que um rolo inteiro de viés. Isso, como eu falei para vocês, eu tô só colocando viés para explicar para vocês, mas no caso do moletom não precisava de nenhum tipo de acabamento, porque o moletom não desfia, tá? Então, é simplesmente eu vou abrir o meu viés, vou abrir ele aqui, ó, vou abrir e vou contornar, pregando, contornando aqui, ó. Simplesmente isso. E vou contornar bem temperadinho. O que que é importante na hora que você vai pregar o viés? Quando você for pregar o viés, você não pode, por exemplo, ó, deixar borda. Quando você vai pregar dessa forma, porque senão você não consegue virar do outro lado e pregar direito. Você não pode deixar assim aparecendo, ó. Tá vendo? Deixar essa borda. Você tem que encostar ele aqui, cobrindo direitinho essa bordinha, tá? A não ser que a tua borda esteja irregular e depois você vai regular. Oh, esqueci. Deixa eu cortar aqui já, senão fica essa coisa caindo. Ai, meu ferro vai cair. Você vai contornar, simplesmente assim. Esse vídeo deu muito grande, né? Ficou muito... Não é uma peça que você faz em 5 minutos, né, gente? Não é um acabamentozinho, não é um ensinando a fazer uma coisa pequena. Aí você assiste aquilo que você achar que, ah, eu só preciso, só quero aprender isso. Aí você assiste só, né? O que você achar que deve. Não tem como eu fazer um vídeo de... Ó, põe aqui, né? Terminei aqui, agora eu vou só pôr uma linha aqui agora, trocar a linha pra pespontar. Agora eu viro do outro lado, ó, viro do outro lado, vou dobrando e vou pespontando aqui. Por isso que não pode sobrar, eu falei pra vocês, deixar aquela bordazinha, porque senão você não consegue dobrar, né? O viés não vai dar conta, né, de dobrar. Como esse é um viés estreito, bem-vindo. Depois tem que passar, o viés ele tem que ser passado no vapor para ele não ondular, né, em cima do moletom. Tá? Aí você... Deixa eu só coincidir aqui, que não tá aparecendo direito. Aí, coloco a montagem. Terminei aqui. Agora, vou trocar a linha de novo, né? Por quê? Porque agora eu vvou fechar. O que eu quero mostrar, eu quero falar importante pra vocês, na hora que você vai fechar uma blusa, que é de cava a cava, ou seja, de cava a barra, né? Então, primeira coisa aqui, ó, você vai fechar a sua manga e vai fechar a sua lateral. Mas quando você for fazer isso, a costura da manga é pra baixo, ou seja, em direção à manga. Você não faz assim, olha, começar lá da barra e vindo até lá. A não ser que você alinhave tudo e deixe tudo alinhavado e faça isso. Para não correr o risco de chegar aqui e fazer isso, faltar aqui, você pega e começa sempre da cava. Daqui para cá e daqui para cá, tá ok? Troquei a linha já da máquina. E agora eu pego do centro da minha cava e venho... nessa direção aqui. Dou retrocesso para ficar, né? Para não desmanchar. É bem importante dar esse retrocesso na cava. aonde encontra as costuras para evitar que saia do lugar, tá? Como eu já falei com vocês, eu desmanchei de novo para regravar o vídeo. Simplesmente eu já tinha pregado as duas mangas, eu desmanchei tudo para regravar para vocês visualizarem melhor. Para não ficar aquela coisa assim mal feita, sabe? Assim, ah, não dá pra pessoa enxergar. Se não dá pra enxergar, não adianta. Agora eu viro o contrário. Agora você vira, a manga tá costurada lá. E você vem da cava da manga em direção à barra. Pega lá de novo, dá um retrocesso e vem vindo. Como já tinha costurado, tudinho aqui, desmanchei tudo. Pronto. E aí a manga está pregada. Tá com viés. Ela tá aqui, ó. A manga pregada. Desculpa, ó. A manga pregada, toda bonitinha aqui, né? Já pronta aqui. Pregada do lado e pregada do outro, certo? Vamos continuar. Agora, meninos, vamos à barra. Então, uma coisa que eu vou fazer na barra, tá vendo? Fica assim, eu quero as costuras abertas. Para eu garantir que quando eu fizer a barra, essa costura não enrole aqui dentro, eu vou passar uma costurinha aqui, ó, nessa região aqui, vai ficar por dentro, tá? Vai ficar aqui por dentro. Vai aparecer, mas vai ficar aqui por dentro, vai ficar na dobra. Então, eu pego aqui... Ligo aqui, as linhas pra lá, só vou dar um retrocessozinho. Isso aqui já vai deixar esse acabamentozinho aqui mais seguro. Vocês já devem ter visto em alguns casacos mais chiquezinhos. Quando você olha assim por dentro, você vê uma costurinha assim. É pra segurar as costuras abertas, tá? Então, eu agora venho, vou dobrar minha barra do meu casaco. Vou dobrar assim, e depois eu dobro novamente. Você pode alinhavar, pode fazer a mão, né? Quer dizer, alinhavar para pespontar. Pode pespontar ou pode fazer a mão. Eu vou fazer... Pode também você cortar aqui por viés, pregar o viés, simplesmente passar aqui e... Como é que fala? Deixar com viés também. Ou seja, você pega a viés, prega, e depois você só rebate aqui. Eu vou dobrar a bordinha, tá? Não vou pôr viés na barra também, não. Não quero tanto viés assim. Aí agora, eu posso tirar essa parte da máquina pra encaixar meu punho e facilitar pra mim, tá? Algumas máquinas têm esse recurso, outras não têm, né? Aí, vamos lá fazer a barra. A linha pra lá, a outra também. Processozinho. E agora, eu sigo dobrando a minha margem. Eu tenho que ter aqui, ó, né? Meus 3 ou 4 centímetros. Depende do tanto que você pôs em margem. Uma barra mais larga. Não tô fazendo barra estreita. Faz o mesmo dos dois lados. Vem aqui, essa linha pra cá, essa linha pra cá. Aí, pronto. Meu punho tá pronto, chego pra cá pra tirar aqui. E faço o mesmo do outro lado. Certo? Meu punho tá pronto, ó. Bonitinho. Agora, vamos à barra. Ó. Vamos lá a minha barra. Lembra que nós desviramos, né? Desvirei o revel. Ó. Nossa, tá meio bagunçado. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu fazer assim, que eu acho que eu mostro mais. Tá, o revel, né? O revel lá, a gente fez a bainha nele e ficou assim. Ó, e ficou assim, né? Agora, simplesmente, ó, aqui eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou passar uma costurinha pra segurar em todos eles. Aqui tá a minha bainha e eu vou, né, prender, passar a costura. Mas antes disso, eu vou passar, se eu vou dobrar aqui, eu vou passar mais pra cá, assim, pra segurar isso aqui, ó. Como eu fiz no punho. Vou fazer isso em todas as costuras. Vou pôr aqui, ó, mais ou menos uns 3 centímetros. Só pra segurar. E faço aqui do outro lado. Mesma coisa. Mais ou menos uns 3 aqui. E aqui do lado de cá e de cá, se não tivesse saído da linha, né? É isso que eu faço pra não deixar o meu... Como é que fala? Isso daqui virar por dentro. Uma vez, né, feita essa costurinha aqui, né, pra garantir que não enrole, né, o meu acabamento aqui, eu vou dobrar minha barra. Então, acerta aqui. Eu vou pôr um alfinete aqui, ó. Mesma largura, ó. Mesma largura. Se tiver dificuldade, ah, eu tenho dificuldade de sair certinho. Você pega uma régua ou a fita métrica, faz isso aqui, ó. Ah, eu quero aqui, ó, 4 centímetros de aqui, aqui tem que ter 4, aqui tem que ter 4, e vai indo em volta tudo, tá? Eu coloquei, eu resolvi aumentar a minha margem aqui para uma margem de 4, porque eu sou baixinha, né? Eu tinha feito um tamanho maior, então é agora assim eu consigo 4. Esse casaco pode ser feito com costura no centro das costas, você pode pôr abertura na barra do centro das costas, você pode acinturar. Como eu expliquei quando eu tava colocando margem de costura, o que você pode fazer, né? Aqui, do lado de cá, ó, perdão, do lado de cá, lembra? Do outro canto, na outra parte, na outra barra, eu dobro lá, põe um alfinete aqui. Pois é só ir pespontando. Mesma largura. Fiz isso aqui. Você pode passar, se é um gabardine, por exemplo, é um tecido que amassa. Aqui, antes de você fechar a tua barra, você pode passar ferro antes para limpar as costuras, né? Esse daqui já é um moletom ele já não tem tanto aqui, eu tenho que encaixar bem lá, aqui eu tenho que encaixar bem lá. Gente, acabou. Ah, falta o bolso, né? Eu tenho que ensinar vocês a posicionar o bolso. Vou começar por aqui. A linha da canelinha tá quase acabando. Quase, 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 quase acabando. Vai acabar em qualquer momento. Aí eu venho aqui, encaixo bem aqui, começo assim, ó, vou começar fechando aqui, ó. Começar aqui. No, fechando o meu revelzinho. Cheguei aqui, viro e venho vindo. Agora vamos costurar, eu começo fechando aqui o revel e venho assim. Então, eu pego aqui, seguro as duas pontas. Como aqui tá muita costura, dou uma ajudinha. dou um retrocesso pequenininho, venho até aqui e agora é só ir pespontando em volta tudo. Abaixo, tiro, tiro, e terminamos. Falta o bolso, né, que eu vou colocar. Cheguei aqui, do outro lado, aqui, viro para prender o meu revelzinho, e pronto, feito barra, feito punho, minhas barrinhas aqui, e agora o que me falta é prender o bolso, já vou ensinar vocês a prender o bolso. Então, meninos e meninas, agora é a decisão final. O que que é a decisão final? É o botão que eu vou escolher, né, pra pôr aqui no meu casaco, os botões que eu vou colher e a posição dessa gola. Se eu vou querer ela mais fechada, se eu vou querer ela mais aberta assim, né? Eu prefiro ela mais aberta, mas nessa posição. Ou seja, aqui a linha aqui a linha da minha cava, é 5 centímetros abaixo da linha da cava aqui. O bolso. Eu pego lá do pescoço, do final do pescoço, medi em linha reta, marquei a minha altura de corpo mais 5 centímetros. Então, essa é a posição do bolso, de um lado e de outro. O bolso era assim, falta passar, pespontar, né, a abertura do bolso, faltaria isso daqui. Só que aí, é aquela coisa, agora vem de acabamento. Aí é só alinhavar, geralmente, o melhor é você alinhavar o bolso antes, alinhavar ele antes, colocar ele ali e você pregar. Só que eu acho que vai ficar sem graça, pro meu gosto pessoal, vai ficar sem graça. Vai ficar uma coisa assim, um casaco comum, um bolso comum. Então, o que que eu resolvi fazer? Eu tirei a margem do bolso, vou pregar, vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Como ele é peludinho, eu vou pespontar aqui meu bolso, ó. Vou pespontar ele aqui assim, virado ao contrário. E vou costurar aqui sem dobrar. Eu vou fazer assim, por isso que eu tirei a margem aqui, porque eu vou, tirei assim, de reduzir a margem, né? Pra ficar menor, pra não ficar tão grande. Só reduzir um pouquinho. E eu vou costurar ele assim, sem dobrar, pra não ficar aquela coisa grossa aqui, ó. Porque o tecido já é grosso. Então, eu vou criar esse modelo. Opção de modelo. A aba, tá aqui a aba, seria pregada assim. Geralmente a aba se embute dentro do ombro, dentro do bolso. Primeira coisa que você faz, aliás, aqui, ó, aqui tá marcada a linha do teu bolso. Você encosta a sua aba e prega. Aí você vem com o seu bolso e prega cobrindo essa costura que você fez aqui. Prega o bolso, aí a aba fica assim. Aí aqui você ainda pesponta para a aba não ficar fazendo isso, ou você coloca o botão, né? Você coloca o botão. Não vou pôr a aba no meu, porque o meu é moletom, não acho que não é conveniente a aba aqui, não quero ele com aba, quero uma coisa mais simples, né? Não quero nada de aba. Então, a aba, a forma de pregar é essa, tá? Então, eu vou colocar o meu chuchu aqui, meu bolso. Qual que é o lugar? Aqui. E o outro, cadê o outro? Gente, esse aqui é o moldezinho anterior. Eu fiz outro, com menos, reduzi um pouco as larguras. Dobra assim e vou pôr aqui. Agora, onde que eu vou pôr essa posição desse bolso? Lembra que a gente acrescentou 5 centímetros aqui. Então, eu pego e faço o seguinte, ó. 5 centímetros. E eu vou colocar aqui, ó. Daqui pra trás, tá, tem 5 centímetros. Ó, eu tirei o transpasse, que eu tinha posto 5 centímetros. Se você quer ele mais transpassado, põe 8 centímetros, 7 centímetros, né? Aí é gosto do cliente. Daqui até aqui e daqui até aqui tem que ter a mesma distância. Então, o que que você faz? Você mede... Eu vou ter que tirar daqui por esse lado aqui. Só para vocês terem... Deixa eu pegar uma régua aqui. 2 segundinhos aqui. Então, aqui. 5 centímetros. Daqui pra cá eu desconsidero. Então, eu tenho que centralizar aqui. Já pus a altura do corpo mais 5 centímetros. Agora eu meço essa largura aqui. Eu meço assim. Primeiro eu meço o bolso. Deu 18 centímetros. Eu meço daqui até a minha lateral, deu 29. 29 menos 18 dá 11, não é isso? 11 com 18 dá 29. Então, dá 11, certo? Eu tirei a medida do bolso dessa medida aqui. Medida 18, medida 29, 29 menos 18 dá 11. 11 dividido por 2 dá 5,5. Então, do lado de cá tem que ter 5,5 e do lado de cá tem que ter 5,5. Então, tem que chegar aí pra cá. Essa é a posição do meu bolso. Aí eu pego os meus alfinetes e vou alfinetar esse bolso. Vou deixar assim, provisoriamente, assim. Só marcando aqui a posição. Já posso tirar esse. E já posso colocar esse. Vou fazer o mesmo do lado de lá, certo? Porque aí é só eu fazer isso aqui, ó. Eu viro o contrário, tiro 5 centímetros, faço a mesma coisa. Vai ser a mesma distância, vai dar 5,5 do lado de cá também. Botões. Aí, botões, eu vou escolher o quê? Que posição que eu quero essa abertura? Eu quero ele mais aberto, assim? Eu quero ele mais fechado? Mais fechadinho? Eu quero tipo um casaco assim, por exemplo, ó, olha as possibilidades. Ah, eu posso fazer ele assim, né? Com a gola fechada e dessa forma. Posso colocar, vou pôr colorido aqui pra vocês enxergarem. Posso colocar assim e vim vindo com os botões? Posso deixar só aqueles 4 lá em cima? Posso, é um modelo. Posso fazer isso aqui, colocar na linha da cava, ó, linha da cava, ó, linha da cava, ficaria aqui, ó, linha da cava, dobra aqui, portanto, cruzou, linha da cava. Mais baixo, porque linha da cava eu não gosto muito, eu acho que fica muito em cima. Pra mim, eu acho que seria assim. Acho não, eu gosto assim. Aí você pode pôr essa abertura com a linha da cava, aí a dobra fica mais abaixo, entendeu? Essa abertura tá na linha da cava, essa abertura tá na linha da cava. Ó, e a dobra pra baixo, tá? Eu acho que ficou bom assim. Aí, botões. Posso colocar botão, por exemplo, esse botão é de oncinha em tom cinza. O meu, né, é cinza. Eu posso pôr botões assim. Posso colocar só 2 botões aqui, deixar assim. Posso colocar esse botão recuado aqui, deixar ele assim. E do lado de cá, na outra parte, na mesma posição, que é o que a gente vê na maioria dos casacos, eu coloco o botão no mesmo lugar. Para usar ele aberto, né? Aí eu faço o caso aqui para fechar ali. E aqui embaixo, né? Aqui eu deixo só como enfeite, esse de cima. Que é o que eu vou fazer aqui. Posso usar... Esse botão tá muito pequeno. Na verdade, o melhor para esse casaco seria esse botão aqui, ó. Esse aqui, o cinza, que é lindo esse botão... Ele tem 2 centímetros. Esse aqui, ele tem 2,5. Então, o melhor seria o de 2,5. Mas se eu pôr botão vermelho, eu poria aqui, poria aqui e aqui. Né? Porque ele vai ser usado aberto. Colocaria ali e ali no mesmo ponto. Só que vermelho, o que mais que eu tenho de vermelho? Já me limita. Eu tenho que usar blusa vermelha, eu tenho que pôr alguma coisa, ou pôr tudo preto por baixo e deixar... Me limita um pouco, né? É uma graça, dá uma graça, ficaria muito bonito, mas vai me limitar para eu usar. E eu quero usar ele assim, no dia a dia, né? Para ir lá na padaria, digamos assim, né? Para qualquer lugar. Então, eu não quero fazer coisa. Posso colocar roxo. Deixa eu ver outras possibilidades. Eu não dou muitos botões. Posso colocar... A dourada não tá usando. Não vamos, né? Posso colocar preto. O preto também ficaria, ó, mais clássico. Poria aqui embaixo. E outra aqui embaixo, né? Vou marcar aqui, ó, tá vendo? Aqui tá o meu revel, o revel tá aqui, eu vou pôr ele aqui, ó. Eu vou pôr de distância, ó, do meu revel. Fica aqui, querido. Eu vou colocar de distância do meu revel, ó. Vou pôr ou encostar numa coisa aqui, ó. Eu vou pôr 8 centímetros. Da ponta, do revel não, da ponta daqui. Vou pôr 8 centímetros, a distância dessa parte do botão aqui. E vou fazer o mesmo aqui, 8 centímetros, 8 centímetros. Eu não vou fazer casa, porque senão o moletom, né, a casa, eu não vou fazer casa. Eu não quero fazer casa porque eu não vou usar ele fechado, eu vou usar ele aberto em cima de toda a roupa. Posso usar botão de madeira, mas meu botão é muito estreito. Eu não tô querendo comprar. Então, qual que é a opção que eu tenho? Esse aqui ficaria ótimo, mas eu não tenho o tamanho que ficaria bonito. Ele muito pequeno assim, ó. Ele não vai ficar legal, você entende? Ó, vai ficar muito, muito... tá vendo? Vai ficar coisinha lá no meio da... Né? Não, tem que ser esse ou maior do que esse. Quer ver? Eu tenho até um exemplo aqui de um botão maior. Esse é de 3 centímetros, ó. De 3 centímetros vai ficar melhor, mas eu tenho um só. Então, pelo que eu tô vendo, eu vou ter que comprar botão. Vou ter que comprar botão. Difícil é achar botão bonitinho, né? Mas, ó, o bege também combinaria, tá vendo? É cinza chumbo, bege, esse cinza mais claro. Eu vou procurar esse cinza aqui mais claro. Então, meninos e meninas, vamos finalizar. Ó, eu já passei a costura aqui, ó, pra segurar o revel pra baixo. Ficou assim. A gola vai cobrir essa costura, certo? Essa costurinha que eu fiz. Agora, eu vou vir aqui, as duas linhas pra lá, e vou pespontar o bolso. Como eu falei pra vocês, eu vou deixar o bolso sem dobra, simples, de uma forma mais moderninha, mais descontraidinha aqui, que eu achei que vai ficar bonitinho, uma coisa mais... Vai tirar aquele peso de casaco tipo blazer, né? Porque é um casaco sobretudo, mas é moletom, então ele vai deixar mais descompromissado, digamos assim. Mais fácil pregar também, né? Bem mais fácil pregar. Não achei o botão cinza que eu queria, não achei botão bonito, grande pra colocar, então vai ter que ser... Eu vou ter que colocar botão preto mesmo, dos que eu já tenho aqui em casa. Eu ia pespontar ele em volta tudo, achei até uma linha, só que a única linha que eu achei é esse cinza claro, não ficou legal, sabe? Sabe quando eu pespontei? Eu pespontei e desmanchei. Até furei o tecido para desmanchar, eu vou ter que dar um jeito de consertar. Por quê? Ficou parecendo, assim, como ele é uma cor mais clara, ficaria até bonito, mas ele ficou parecendo assim, sabe quando a roupa desbotou, a linha desbotou, e ficou aquela coisa com a linha, assim, mais clara? Ou você usou uma linha que não era de acordo? Eu não gostei. Acho que ficaria... melhor, por exemplo, vamos pôr um cinza chumbo, ou mesmo preto da cor do botão, né? Aí você vai contornando. Chega aqui na curvinha, ó, eu vou virando o máximo que eu puder. Ah, não consigo virar mais? Paro, viro o meu casaquinho e vou terminando de virar. Ó, aqui tem que estar certinho. Por isso que é bom, assim, alinhavar, colocar aqui pra... Não posso dobrar aqui. Pronto, preguei meus bolsos. Os bolsos já estão pregados, ele tá praticamente finalizado. Falta só o botão, como eu falei pra vocês, eu não vou fazer casa, porque eu não vou usar ele fechado. Pode fazer casa? Pode. É um conselho, se você for fazer casa... em moletom, para ela não ficar, sabe, ondulando e rebitando, você pega um pedaço de entretela. Então, vamos supor, ó, vou explicar. Ó, o bolso ficou assim, tá vendo, ó? Ó, ó, ficou bem despojadinho, tá vendo? Uma coisa mais leve, ó. Ficou bem legalzinho. Eu vi isso num vestidinho, que eu até pus o molde dele no site. E vocês vão ver lá esse bolso. No vestido de moletom, eu achei assim, pô, vai ser uma ideia legal pro meu casaquinho pra ficar mais leve. Então, vamos supor que você vai fazer casa. Então, você faz o quê? Você pega aqui o revel já tá com entretelado. Mas você entretela, vamos supor que a tua casa vai ficar aqui, né? Você entretela, pega um retalhozinho, um quadradinho, vamos supor que você vai fazer uma casa de... 2 sentidos. Você pega um retalho de 4 e faz um largo aqui, prega o retalho de entretela do lado de cá, aonde você vai fazer a casa, e você faz a casa em cima daquela entretela. A entretela segura e evita que fica ondulando, porque moletom é danado para ondular. E eu vou pôr botão preto mesmo, vou passar, não vou pespontar, vai ficar assim, né? Vou passar aí bem passadinho, né? Porque agora aqui eu vou ter que dar, ó, não sei se dá pra ver, fez até um buraquinho aqui, ó. Eu vou ter que dar uma... O que que eu vou fazer pra resolver? Porque eu fui desmanchar, né, aquela linha muito forte de pesponto, que eu pespontei até aqui. Aí eu olhei e falei assim, pô, não tá ornando. Aí o que que eu vou... Eu tô mania de falar, pô, né, nem é do meu vocabulário falar assim, não sou... Como se diz, eu não sou hippie dos anos 70, né, pra ficar falando assim. Mas voltando aqui. Eu vou pegar uma entretela... Ela já tá, né, aqui tá coladinho, mas eu vou colar mais um pedacinho de entretela. Vou apertar bem apertadinho aqui, naquele buraquinho, bem apertadinho. Vou passar bem passadinho pra ele colar bem na entretelinha. Ah, é do lado de cá. Tô falando buraco lado errado, ó, tá aqui, ó, tá vendo? Aí, o que eu vou fazer? Como ela já tem entretela, eu acho que não vai precisar. Eu vou passar. Então, meninos e meninas, o casaco ficou assim. Vou passar ele bem bonitinho, né? Sem aqui delongas. Vou pregar os botões e ponho lá no manequim para tirar foto e mostro para vocês como ficou, tá? Tchau, tchau para vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.